Alô galera vermelha, aquele abraço. O Inter já sabe contra quem vai jogar na fase de grupos da Copa Sul-Americana, edição 2022, sorteio realizado nesta sexta-feira. O Inter pegando um colombiano, um equatoriano e um paraguaio no seu grupo. O grupo é da Copa Sul-Americana. Mas também vamos falar sobre os grupos dos demais brasileiros que disputam nesta temporada a Sul-Americana. Tem o São Paulo, tem o Santos, tem o Fluminense, tem o Cuiabá, tem o Ceará, tem o Atlético Goianiense, enfim. Tudo aqui no Plantão do Paulinho. Antes disso, aqui embaixo, no primeiro comentário fixado, você encontra o quê, o quê, o quê? Claro, o link da KTO vai no site, é kto.com, te escreve lá, faz o teu primeiro depósito e usa. O código promocional Paulinho para receber 20% de bônus no teu primeiro valor depositado lá na KTO. Colocou 50, 50 reais, ganha 10 de bônus. Colocou 100 reais, ganha 20. E assim sucessivamente. Mas não pode esquecer, hein? Tem que colocar o código Paulinho para receber essa bonificação de 20% KTO.com. Entra lá, te inscreve na KTO. E vamos brincar um pouquinho. Vamos lá então? O Inter ficou no grupo E da taça da Copa Sul-Americana, que vai ter o Independiente de Medellín da Colômbia, o 9 de Outubro do Equador e também o Guairenha do Paraguai. São os times que vão enfrentar o Inter na fase de grupos da Copa Sul-Americana. Lembrando que são oito grupos, 32 equipes, quatro equipes em cada chave. Apenas o campeão, apenas o vencedor de cada grupo avança para a fase de oitavas de final. Aí os oito vencedores da Sul-Americana enfrentam os oito times que vêm eliminados da Copa Libertadores da América. Vamos lá, atenção! Para você, Colorado, já vou passar aqui a tabela do Inter. Vamos lá, é a tabela do Inter na Copa Sul-Americana. Veja onde o Inter vai jogar e contra quem. Por enquanto, 6 de abril, pessoal. Essas aqui são as datas fixas da Comebol. 6, 13 e 27 de abril, primeiro turno, segundo turno, 4, 18 e 25 de maio. Claro, quando sair a tabela oficial, a primeira rodada vai acontecer dia 5 de abril, que é uma terça, dia 6 de abril, que é uma quarta-feira, ou no dia 7 de abril, que é uma quinta-feira. Então, o Inter estreia fora de casa no Equador contra o 9 de outubro, jogando dia 5, dia 6 ou dia 7, um dos três dias. Portanto, a estreia do Inter fora de casa contra o 9 de outubro. Segunda rodada, marcada para acontecer em 12, 13 e 14 de abril, Inter no Beira-Rio contra o Guarenha no Paraguai. Terceira rodada, 26, 27 ou 28 de abril, o Inter fora de casa, na Colômbia, em Medellín contra o Independiente. Abrindo o retorno, dia 3, 4 ou 5 de maio, o Inter jogando no Paraguai contra o Guarenha. E depois de jogar essas quatro rodadas, três fora de casa, e apenas uma no Beira-Rio, o Inter volta para jogar duas partidas no Beira-Rio, talvez tentando aí garantir a primeira posição na chave. Dois jogos em casa, 17-18 ou 19 de maio contra o Independiente Medellín da Colômbia. E fechando a fase de grupos, 24-25 ou 26 de maio, o Inter em casa contra o 9 de outubro. Lembrando que em cada jogo como mandante, por exemplo, aqui em abril contra o Guarenha, depois em maio contra Independiente Medellín e 9 de outubro, em cada jogo em casa o Inter vai receber da Comebol de premiação 300 mil dólares. Então nessa fase classificatória aqui o Inter vai ter 900 mil dólares de premiação que dá em torno de 4 milhões e 300 mil reais. Para ter uma ideia, se o Inter for campeão da Copa Sul-Americana, além, claro, de garantir vaga na fase de grupos da Libertadores da próxima temporada de 2023, vai colocar na conta bancária 7 milhões e 800 mil dólares, o que dá aproximadamente 37 milhões de reais. Isso aí já é para uma segunda etapa. Então, nessa fase classificatória aqui, 300 mil dólares por jogo em casa, totalizando, portanto, três partidas, 900. Mil reais, aliás, 900 mil dólares, o que dá em torno de 4 milhões e 300 mil reais. Então, 9 de outubro fora de casa, Guarenha na segunda rodada no Beira-Rio, sai para dois jogos contra o Medellín na Colômbia, contra o Guarenha no Paraguai e nas duas últimas rodadas no Beira-Rio, pegando o Independente Medellín da Colômbia e 9 de outubro do Equador. Vamos aos demais brasileiros. O Santos e o São Paulo também foram cabeças de chave. O Santos, cabeça de chave do Grupo C, certo? Grupo C, portanto, aqui, cabeça de chave, tendo o Santos do Brasil, União La Calera do Chile, o Banfield da Argentina e a Católica do Equador. Atenção, Católica do Equador. O Santos estreia, pessoal, santistas aí, ó, contra o Banfield na Argentina, é fora de casa. Banfield e Santos na abertura da competição para o peixe. São Paulo está no Grupo D, com Jorge Wilson da Bolívia, Ayacucho do Peru e o Everton do Chile. O São Paulo estreia fora de casa contra o Ayacucho lá no Peru, certo? Então o Santos contra o Banfield fora de casa na Argentina, o São Paulo fora de casa contra o Ayacucho no Peru. O Fluminense do Abelão está no Grupo H com o Júnior de Barranquilha, da Colômbia, Oriente Petroleiro da Bolívia e União Santa Fé da Argentina. A estreia do Fluminense acontece. Em casa contra o Oriente Petroleiro da Bolívia. Então é Fluminense contra Petro... Petroleiro da Bolívia no Rio de Janeiro. O Cuiabá. Cuiabá que tem raça da Argentina no seu grupo, Melgar do Peru e River Plate do Uruguai estreia em casa, em Cuiabá, na Arena Pantanal contra o Melgar do Peru. Então é Cuiabá contra Melgar na primeira rodada. Outros brasileiros, Atlético Goianiense, pessoal, tá no grupo F com LDU do Equador, Defensa e Justiça da Argentina e Ontofagasta do Chile. A estreia do Atlético Goianiense acontece em casa, em Goiânia, contra a LDU. E, finalmente, o Ceará que demitiu, hein? Tiago Nunes foi demitido nesta sexta-feira pelo Ceará, até porque é o seguinte, né, pessoal? O Ceará não foi para as semifinais do Campeonato Cearense. E nesta quinta-feira foi eliminada a Copa do Nordeste nos pênaltis pelo CRB. Então, Tiago Nunes foi demitido. Ceará na estreia, está no grupo G com Independiente da Argentina, La Guayana da Venezuela e General Cabageiro do Paraguai. O Ceará estreia em casa, jogando contra o Independiente da Argentina, certo? Então passei aqui o geral aqui dos brasileiros nesta Copa Sul-Americana edição 2022, certo? 2022. Ah, Paulo, ele tá faltando um grupo aí sim. O grupo não tá aqui não tem brasileiro, então não precisa, não, não tá o grupo A aqui, tá entendeu? Só tem aqui os grupos dos brasileiros. Grupo B está os Cuiabá, grupo C o Santos, grupo D o São Paulo, grupo F o Atlético Guienense, grupo G o Ceará, grupo H o Fluminense. E claro, o Inter está no grupo E da Copa Sul-Americana, estreia. 5, 6 ou 7 de abril contra o 9 de outubro lá no Equador. A belíssima Copa Sul-Americana. O Inter foi campeão em 2008, tenta agora o bicampeonato. Lembrando, em cada jogo na fase de grupos no Beira Rio, o Inter recebe 300 mil dólares. Então, na primeira fase, 900 mil dólares. Se for campeão. Vai engordar a conta bancária com 7 milhões e 800 mil dólares, o que dá aproximadamente 37 milhões de reais. Só aí, fui, abraço, tchau!